Começa, certo? Aproximar! E aí, rapaziada que tá aí perto? Bola, aproxima! Bola, e aí, aproxima, tá tio! Tá geral rendido! Tá geral rendido! Levanta a mão pro alto que esse beat é de bandido! Tá geral rendido! Tá geral rendido! Levanta a mão pro alto que esse beat é de bandido! Oh, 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 oh. Se mate! Hoje tá propício, hein? Aí! O beat não é de bandido, o beat é de morador. Porque eu faço improviso e por isso é por amor. Apenas é o amor que eu faço. E se eu venho aqui, não é para eu fazer estardalhaço. Porque hoje eu vou além. Se eu mandar uma rima e ninguém gritar pra mim, tá tudo bem. Isso tanto faz, eu só quero o meu próprio empenho. Enquanto você conta muito do seu desempenho, eu apenas faço, apenas deixo fluir. Porque isso é matar os cabaços que é MC. Como você, que eu nem preciso apontar. Porque na minha frente, um ataque, você vai se desapontar. Beat é bandido ou é de morador, não rimou nada, você sabe que agora cê é sequela. O filho teve ataque, cê sabe sua rima é uma bosta no estrondo da favela. Na quebrada tá ligado, era pra ser tipo MC campeão. Faça minha rima, mano, eu mostro meu dom. Aê, não adianta na parada, falou que rima por amor e com amor você não fez nada. Aê, cê tá ligado, não mandou a punch. Chega e já faço verso, sabe que é uma avalanche. Minha rima é pique, uma bola de neve que é breve. Mas se pegar no seu coco, sabe, não sobra nada na estante. Isso mesmo, família, aê! Foco na batalha, firmeza e muito barulho pros MCs aí, na ordem de rima. Quem gostou das rimas do Shade faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pro KLC. É isso, vamos votar outro em pão só. Salve, Julius. Banca Pri tá na casa, monstros. Vamos votar outro em pão só. Vamos animar, não vamos forçar não, hein, mano. Isso. Alto e pão só. Barulhos pra quem gostou das rimas do Shade. Muito barulho quem gostou das rimas do KLC. Levanta só uma mão e segura pro Shade à minha esquerda, por gentileza. Da hora, vou no visual, se pá, pode abaixar. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do KLC. É isso, no visual deu menor, certo? KLC 1-0. Quer contar, pai? Não. Você que sabe, quer contar? É isso. Levanta uma mão e segura pro Shade aí que a gente vai contar. Só uma mão e segura. Certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O branco não vota. 24 mãos pro Shade. Não, pode até votar. Não, cara. Não, não. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do KLC. Você não vota, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, já deu já. Foi. KLC, certo? 1-0. E tudo que vai! Volta! Volta o beat. Menos o dinheiro da prestação da bola. Esse grito é só pra quem ama estudantes, quem gosta dessa porra. De verdade, mano, mal corre pra nós conseguir construir isso aqui. Vocês fazem parte, mano, independente de qualquer fita. Quem ama essa porra aqui vai gritar muito alto, Cauê. Você é monstro, sei que você ama. Você é monstro. Isso é batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Estudantes e todo mundo ama! Eita caralho! Eita desgrama! Oh, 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 oh! Mata ele, caralho! Então quebrando a construção, sabe que isso é vacilão. Não adianta, mano, essa é a guerra do baque. Por isso que agora eu abro as asas. Não adianta, você nada, tô com medo do contra-ataque. Vem da guerra, cê não vai voltar mais pra casa. Olha, cê sabe que eu te espanco. Não adianta, mano, agora no banco cê fica. Sinceramente, velho, sabe que agora eu te quebro. Não adianta, mano, eu trebei, não retruca, não replica. Cê tá ligado que sua réplica é uma rima lá dos caras. No final das contas, mano, cê sabe que agora eu te espanco. Minha rima que é rara. E ó, no final, cê sabe que agora não mandou um conteúdo. E mesmo se eu não mandar também, cê tá ligado, perdeu. E é por isso mesmo que eu vou... Ele tá falando até que é o banco. Por isso, né, mano, que hoje eu tenho um propósito. Antes eu ficava no banco, tirei o titular. Agora vou pro banco só fazer depósito.
E é por isso que eu te mato. A cada verso mais pesado, você percebe que você não vai arrumar. Calma, calma aqui, agora eu vou ter que te matar. Tô lembrando do que você veio a falar, porque você veio até falando do MC Chaves. Por isso que eu te bato, agora eu sou singelo. Porque agora hoje eu não sou corsinha, mas tô batendo no moleque de amarelo. Por isso que eu te bato, a cada verso mais pesado, você percebe, vagabundo, agora isso é abstrato. Você é igual MC Chaves, só refrão chato. Terceiro! Não foi todo mundo, certo? E o bagulho é assim mesmo, vamos por ordem de rima. Quem gostou das rimas do KLC faz muito barulho! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Shade! E aí, família, vamos comunicar com a gente aqui que é importante. Vocês acharam que deu terceiro? Grita terceiro aí que já ajuda, já economiza tempo. Quem começa agora? Shade começa, certo? KLC responde. Dois versos, quatro vezes, caralho. Ei, PH! Aí, levanta a mão, família. Vamos vir naquela vibe. Eu vou puxar. Olha lá. Continua de mão levantada que ele demora pra virar, tá ligado? Ele vai vir mais rápido. Aquela vai! MC que tá conversando não merece batalhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E hoje é nós aqui, amanhã pode ser você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tipo assim, aí, falou do MC Chaves, faço diferente. Que eu trago minha ideia e cê percebe que já é evidente. Que minha rima já é evidente. Você é o Corsinha, que hoje é amarela na minha frente. Aí, cê tá ligado e cê sequela. No amarelo na sua frente, rima de bolsa amarela. Aí, cê tá ligado, cheio de pentelho. MC Chaves, cê se pergunta, Camila de vermelho. A mina aqui já tá de vermelho. E é por isso que agora eu assemelho, pode pá. Mas hoje de vermelho, garanto que eu me espelho. E é no seu sangue vermelho que vai jorrar. Da hora, hip hop é uma causa, que é pra acabar com esse tipo de situação. O cara chega aqui e essa parada abraça. Cê quer chegar na batalha pra espancar o irmão. Aí, irmão, vai pro Júlio Cossielo ou canal Canalha, que aqui é sangue e aqui é batalha. Aí, nesse momento, então traz a verdade, ideia no argumento. Mas pode passar, cê tá ligado que agora eu destroço. É pra arrancar o sangue dos caras que quer arrancar o nosso. Aí, cê tá ligado, essa parada no repeat. É pra arrancar dos irmãos, dos caras da elite. E por isso que é evidente. É claro que eu arranco da elite, olho por olho e dente por dente. Mas isso cê não entende, esse é meu coração. De tanto olho por olho, cê não passa sua visão. É, mas cê tá ligado, é sequela. Os caras que vai no olho por olho, dente por dente, é cego e banguela. E consegue ter mais visão do que você. E quando chega a hora de comer, tá ligado, vai morrer. E aí, família? Esse foi o terceiro round, certo? Então vamos dar aquela atenção, que o bagulho é o corre, é o sonho de geral, firmeza, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Shade faz muito barulho! Diferentemente, barulhos, barulhos pro KLC! Vamos confirmar, aê! Quem gostou das rimas do Shade faz barulho! Muito barulho, quem gostou das rimas do KLC! Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Shade. Pode abaixar, só no visual. Diferentemente, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do KLC. É isso, família, no visual aí deu pra ver que deu Shade. Shade, próxima fase, parabéns, KLC. Barulho pro KLC!